Atenção. Atenção. Partida para o oitavo par do programa. Foi para a frente, lança letal. Saiu com o corpo, 1,5 de vantagem. O Crane Princess passa para a segunda. Aparelho do senhor Hélio Frato, Águas de Março em terceiro. Em quarto, Disco Music. Em sexto, True Moda. Em sétimo, Tibério. Em oitavo, Corine. Em nono, Dantesca. Em último, Que Coquetel, que não pegou muito bem. Passaram a placa dos 900 metros. Lança letal mantém a ponta. Um corpo e meio de vantagem para o Crane Princess. Corre em segundo. Águas de Março corre em terceiro. Coquetel já forçou a quarta. True Moda corre em quinto. Em sexto, Corine. Em sétimo, Melhor Dantesca. Em oitavo, Disco Music. Em último, Tibera. Vão contornando a curva do Barra Shopping, entrando pela reta final. A ponteira é lança letal. Ela tem vantagem de um corpo e meio. O Crane Princess corre em segundo. Águas de Março corre em terceiro. Que Coquetel corre em quarto. True Moda corre em quinto. Dantesca corre em sexto. Em sétimo, correndo Corine. Em oitavo, vai correndo bem aberto aqui a Disco Music. Em último, a Tibera. Apenas 300 para o vencedor. E lança letal e a ponteira. Tem vantagem de um corpo e meio. Segunda colocada é Águas de Março. Na ponta, lança letal. Insiste Águas de Março. Lança letal na ponta, um corpo e meio. Águas de Março corre em segundo. Na ponta ainda a lança letal. Tem vantagem Dantesca, ganha terreno. Agora vem pra cima da ponteira. Arranca duro Dantesca que vai dominando. Cruzam a faixa final. Dantesca, lança letal. Águas de Março ou Crane Princess ou Que Coquetel. Muito bem, corrido o oitavo páreo do Cristal, a vitória coube a Dantesca em forte atropelada. Quando todos pensavam que a vitória seria da lança letal, hein, Gilberto? Apareceu a Dantesca voando por fora. Belíssima e